estão ouvindo? Está chegando a época mais esperada do ano! A emoção já começa a tomar conta dos nossos corações. De São Francisco, gente humilde de contrita devoção. Romeiros de São Francisco, gente simples de amor no coração. Agora, se escuta somente o som do silêncio e o canto dos pássaros. Mas em outro período, a multidão tomou conta. Glorioso Deus, ilumina as trevas do meu coração. É difícil conter a emoção de estar aqui nesta época do ano. Oito séculos se passaram, você, Francisco, ficou. Foi sua vida. Um dos locais mais visitados pelos romeiros e devotos para reavivar a chama da fé no padroeiro São Francisco. Já estamos preparando os nossos corações para recebê-los em nossa cidade. Romeiros de São Francisco, gente humilde de contrita devoção. Romeiros de São Francisco, gente simples de amor no coração. De pés descalço faz a romaria, na estrada dura caminhou.